galera, beleza? Começando mais um vídeo para o canal Max Power e dessa vez eu estou testando um Lancer Evolution 10. Bom, esse daqui é um John Winston 2014-2015, só o Brasil recebeu essa edição e esse daqui foi um dos últimos Evos a ser fabricado, né? Todo mundo sabe que infelizmente a Mitsubishi parou de fabricar o Lancer Evolution, agora o STI continua sozinho na briga aí. Bom galera, é a segunda vez que eu estou dirigindo esse carro. Atualmente ele pertence ao meu amigo Lucão, mas antes era do meu amigo Chiu, então eu dirigi quando ele estava original. Agora ele está com algumas coisinhas a mais, vamos dizer aí mais de 400 cavalos. E assim, pelo que eu me lembro, já dá para perceber que mudou assim, bastante coisa do carro em questão de potência. Ele parece bem mais forte, mesmo eu não pisando muito no acelerador. Bom, esse daqui conta com um câmbio automático, não é um manual. Tem alguns modelos manuais no Brasil, mas é muito difícil achar o Evo 10 manual por aqui. Esse daqui é o câmbio SST da Mitsubishi. Bom, esse carro conta com três modos de condução. O normal, né, para uso civil, civilizado. O Sport, que eu estou usando agora. E o Sport Plus, que daí para acionar o Sport Plus você tem que estar com o carro parado. Não dá para fazer a mudança com o carro em movimento. E assim, como que é dirigir o carro? A suspensão é muito dura. Ele não tá com a suspensão original, mas daqui a pouco eu vou falar o que foi trocado. Mas assim, a suspensão é bem dura, a direção é bem direta. O aerofólio, além de ser usado como tábua de passar roupa e varal, ele melhora bastante a questão de downforce do carro. Se você já acha o do STI e do Evo 10 um aerofólio grande, cara, esse daqui é muito grande. Olhando pelo retrovisor assim, ele fica quase na altura do teto do carro. Bom, eu tô andando numa bosta de asfalto aqui, mas o carro é de rally, então dá nada. Apesar que eu tô nervoso pra caralho. Ele tá calçado com pneus Toyo R888. As rodas são da BBS, originais do Evo 10. Então esse pneu, pra quem conhece, é um pneu excepcional para andar em pista. No dia a dia dá para usar, só que em dia de chuva é perigoso, né? Tem que ficar meio esperto, apesar do carro ser AWD. E aqui eu só estou dirigindo ele pelo modo sequencial nas aletas atrás do volante. Ele tem um pedal shift bem grande até, bacana dirigir por aqui. Assim, na minha opinião, faz falta um câmbio manual? Faz, porque seria muito mais divertido. Mas esse câmbio é muito rápido, principalmente se você está em uma pista. Você não precisa nem usar o modo sequencial dele, a programação do câmbio é tão rápida que só no modo automático ele já faz o serviço completo. Bom, ele também está com mudanças no escapamento do downpipe. Ambos são da marca Nvidia em inox, então o ronco do carro melhora bastante. O original é igual ao Subaru. Original eles não têm ronco, você escuta mais o motor, mas aqui dá para ouvir perfeitamente o ronco do escape. E ao contrário dos Evos mais antigos, que é aquela gritaria, esse daqui é um ronco mais sossegado, vamos dizer assim. Esse carro são perfeitos, mesmo para mim que sou magro, ele segura bem. São bancos Recaro Concha, já é marca registrada do Evo. E olha, não sei se vocês conseguem ouvir, mas olha o barulho que faz esse pneu. Parece caminhão, bicho. Bom, aqui no centro a gente tem a sonda lambda e a pressão do turbo. Tá dando pico de 25, 26 PSI nesse carro. Então a primeira marcha e a segunda marcha dele é fodida. Como eu falei anteriormente, tá com mais de 400 cavalos. Caralho, o chão que tem esses carros AWD, velho.
300 já nessa. Assim, é um carro fácil de dirigir, né? Mas é um carro que, mesmo sendo automático, ele não tira aquele prazer de dirigir. É bem característico de carro JDM, né? Subaru, Evo, Nissan, esses carros. Como eu falei na última review que eu falei, quem nunca dirigiu um JDM preparado, dirige, porque é muito top. Totalmente ao contrário de um carro americano ou um carro alemão. Bom, para aguentar toda essa nova potência, também foi trocado o intercooler, foi colocado um intercooler frontal da ETS, Extreme Turbo Systems, e a tubulação também foi trocada, e está com o intake da AIM para melhorar a respiração do carro. Aí a blow-off também, que eu já falei, né, que na hora que eu acelero e tiro o pé do acelerador, ela libera o ar. Bom, outro detalhe estético externo desse carro é que o suporte da placa ali da frente também é em fibra de carbono. Dá um ar bem mais legal ali pra frente do carro. Então tem aquela placa lateral característica do Evo também, que é sensacional. Muita gente que tem o Lancer quer imitar e coloca a placa lateral ali, mas essa é a característica do Evo mesmo. Bom, atualmente ele tá andando na Podio. Não foi passado pro álcool ainda, tá? Esse projeto mais pra frente pra passar o carro pra álcool. Com certeza vai vir mais potência. Com certeza vai sair mais tiro do escape. Mano, tem um palinho aí atrás. Só que tá sem escada no teto, então eu dou benga nele. O carro tá com remap da central e remap de câmbio feito pelo Xande. E assim, como eu tô fazendo review de JDM, eu vou acabar comparando esse com o Subaru que eu testei da última vez. Em baixa, primeira e segunda marcha, os dois andam basicamente juntos. É questão de potência, assim. A maior diferença desse carro para o Subaru vai ser em alta, que o Subaru vai andar mais. Mas também esse daqui está com menos peças do que o Subaru. Então se fizer uma preparação igual do Subaru, com up de turbina, passar pro álcool e essas coisas, eu acho que esse carro anda mais. Até pelo câmbio ser automático, as trocas de marchas vão ser mais rápidas. Então se colocar ali os dois para andar lado a lado, o Subaru tem que trocar de marcha e acaba perdendo um pouco. A impressão minha ou o palinho cortou o giro na hora que passou? Mais de 7 mil giros ele corta, 120, 150, 180, em alta mesmo dá pra perceber, 210. Mas assim, o carro é uma delícia dirigir. Bom, eu falei anteriormente que a suspensão dele não é original. O que foi alterado? Originalmente ele já vem com um amortecedor Bilstein e molas A-back. Só que a mola A-back, ela é um pouco alta, então foi feita alteração para A-back Pro Kit. Então ele abaixa um pouquinho a altura do carro e o amortecedor continua o mesmo, que é o Bilstein. Já é uma suspensão perfeita, mas a suspensão original desse carro o pessoal fala muito bem, além do câmbio, né? Opa! Na pista. Bom, galera, vou encerrando a review por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Quero agradecer ao meu amigo Lucas por ter emprestado o carro para fazer esse vídeo. O carro tá sensacional. Com certeza, quando eu colocar os próximos ups, vai ficar bem mais forte. E é isso aí. Se você gostou do vídeo, deixa aquele like. Não se esqueça de se inscrever no canal, porque tá vindo bastante coisa bacana por aí, bastante review, vídeo de track day e vlog. E deixe nos comentários o que você achou desse Evo com uma asa gigantesca. É isso aí, galera. Falou, muito obrigado. Tchau, tchau. Até mais.